through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the boosters black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me. Fala rapaziada, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E é o seguinte, galera. Hoje eu tô aqui pra gente fazer um vídeo aí diferenciado. Eu fiz um vídeo empinando de bike, né? E hoje vamos fazer um vídeo aí tentando empinar de moto. Só que o que acontece, galera? Vou repassar logo aqui pra vocês, certo? Não façam isso no meio das ruas. Por quê, galera? Porque, tipo, não é legal, galera. Você pode incomodar as pessoas, né? Que estão nas residências ao seu redor. Pode incomodar as pessoas que estão passando ali de carro, né? De moto. Sem contar, galera, quer ver causar um acidente, né? Você bater em alguém inocente. Então, galera, tem certos lugares pra você fazer isso, beleza? Hoje nós estamos aqui num canto aqui que é afastado da cidade, é um escampado. Na verdade, esse é um conjunto, era tipo lá onde eu moro. Lá onde eu moro é um conjunto com várias casinhas e tal. Aqui ia ser do mesmo jeito, só que o que acontece? Não sei como é que funciona aí o papel aí, se é a prefeitura, não sei o que é. Sei que infelizmente eles não conseguiram fazer aí, continuar as obras, né? Então galera, aqui não é um deserto só, não anda carro, não anda moto, certo? Não tem nada, não tem trânsito, tem nada. Não tem casas ao redor, e como você pode ver, tem umas casinhas aqui, outra lá, mas tipo, no vídeo tá parecendo como se fosse perto, mas elas estão bem longe e não dá pra incomodar, entendeu? Então galera, recomendo aí, certo? Que não façam isso no meio das ruas, certo? Então é isso aí, simbora pro vídeo. Já vai deixando seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. É nóis, valeu, fui! Pois é, galera, como eu falei pra vocês, né? Vamos tentar empinar, porque eu não sei empinar de moto, certo? Não, voltando aqui. Com outra garrafa de vodka, de vodka. E eu sou mais um maloqueiro da quebrada, que tá virado desde outras madrugadas. Depois das 11 já não pensa mais em nada, só quer viver que a vida é única, é única. Eu e meu desprazer é o que me faz sentir prazer, é o que me faz enlouquecer, é o que me faz querer viver, viver. Que tudo é passageiro, eu solto esses cabelos e vem. Que hoje eu vim pra esbagaçar nessa porra, que nós tá solteiro, deixa o som bater neném. Até a polícia chegar, se pedir pra baixar, nós vai pra outro lugar. Oh, hoje eu quero ver os cara preta queimar. Os cara preta queimar. Mais uma vez o sol nasceu, a noite virou dia. Eu e meu desprazer, a rua e sua ousadia. Liga pra nada não, que tá bom, topa o som. E quem não tá bebendo, bota fogo no do bom. E quantas vezes vi a cara de quem desacreditou, e só foi motivação. Hoje eu sei que o som virou. E quem diria, logo nós de rua era Red Vulcano. Cheiro de prosperidade andando de navio do ano. Joga esses cabelos e vem, chega mais perto do meu colo, neném. Galera, outra coisa muito importante, certo? Que eu esqueci de avisar aí pra vocês. Que é o quê? Ó, calça, tô de moletom, luvinha. Que é pra caso vocês caiam, galera. Ó, segura. Tênis também, ou então bota. É porque eu vacilei, eu saí de casa ontem. Lavei meus tênis, aí quando foi no finalzinho da tarde começou o toral de chuva danado, não deu tempo de enxugar. Aí eu vim de chinelo mesmo, mas eu não recomendo, galera. Primeira coisa que bate é o xaboque do dedo. Hashtag sente o peso e surta que essa tá foda. Não conhece, eu te apresento. Prazer, digo maloca.
fama. Devorador de xoxota e fama de pegado. Oi, cachorro de raça boa, come os melhor popô. Que cachorro de raça boa, come os melhor popô. Então pega o melhor motor. Aqui parece vai. Um robô. Sabos retrovisor. Agora sim chavalhou. Mas sabe o que faltou? Aquele grande vai. Popô. Que é pra nós chavaiatudão. Na quebrar, botar vai. O terror. Que é pra nós chavaiatudão. Na quebrar, botar vai. O terror. Vai, ron, tom, tom, bololô. Grau pro show, cortou e assou. Ron, tom, tom, bololô. Respeita, nós vai. Faz favor. Vai, ron, tom, tom, bololô. Grau pro show, cortou vai. E raspou. Mais uma letra invocada. Que o Gumix se emplacou. Vai, ron, tom, tom, bololô. Grau pro show, cortou vai. E raspou. Ron, tom, tom, bololô. Respeita, nós faz favor. Vai, ron, tom, tom, bololô. Grau pro show, cortou vai. E raspou. Mais uma letra invocada. E o Gumix se emplacou. Vai, ron, tom, tom, bololô. Que essa tá foda. Não conhece, eu te apresento. Prazer, nigga, maloca. Devorador de xoxota. Fama de pegador. Cachorro de raça boa. Come os melhor popô. Que cachorro de raça boa. Come os melhor popô. Então pega o melhor motor. Aqui parece vai. Um robô. Sacos retrovisor. Agora sim vai. Chavalhou. É isso aí, rapaziada, pra tudo tem a primeira vez, né? Como eu tava falando, a gente sempre tem, né, os cuidados, tal, moletom, calça, luva. Olha, se eu tivesse de luva não tinha acontecido isso. Caí, galera, caí, infelizmente caí, mas acontece. Calça. Então isso aqui já era. Mas é isso aí, galera, bola pra frente, graças a Deus a moto tá tudo direitinho. A GoPro caiu, mas... é isso mesmo, acontece. Vamos embora aí. Levantar. Ok. Ai, papai. A calça era nova, liga aí. Ai, mas acontece. Mostra atrás. Eu mostrei aqui. Bundinha sexy. Pois é, galera. Se você gostou do vídeo, é nóis. Valeu. Fui. Exindo 085, sento no sofá e fumo cinco. Gramas e grana, voltou pro copo cheio de lama. Andando mais congelado do que os gringos. Enquanto meu gato mia na porta do estúdio, eu torro mais que um telescópio, um tarugo, um charuto. E pra esses bosta que fala que meu flow não é sujo, eu digo, eu nunca fui de ouvir opinião de surdo. Sai do meu caminho, eu tô fazendo dinheiro demais. Meu dinheiro, te quero demais. Eu nasci na guerra dos meus pais, agora que eu tô velho.